Eu matei o meu marido com as minhas próprias mãos, mas não com uma faca ou veneno, com palavras que o corroeram por dentro até ele implorar pela morte. A minha meia-irmã, aquela víbora que partilhava o meu sangue e o meu teto, não só me roubou o homem que jurara amar, como ainda teve a audácia de vir ao meu funeral fingir lágrimas, pedindo a minha bênção póstuma como se eu fosse uma santa. E o pior? Eu voltei dos mortos para lhe dar, mas não da forma que ela esperava, porque o inferno de uma mulher traída em Portugal não é fogo eterno, é o lento desmoronar de tudo o que se ama. O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu descia a Rua Augusta, os saltos dos meus sapatos e quando como tiros no calçamento de pedra. Era verão, o tipo de calor que faz o Tejo ferver e as pessoas suarem segredos que deviam ficar enterrados. Eu, Ana Sofia Mendes, aos 42 anos, carregava uma bolsa de couro cheia de faturas não pagas e um coração que já não batia pelo mesmo ritmo desde que o descobrira. O meu marido, João, era o tipo de homem que as mulheres de Alfama invejavam, alto, com mãos calejadas de anos a gerir a nossa pequena vinícola no Douro, e um sorriso que prometia adegas cheias de vinho e noites quentes na cama. Mas naquela tarde, enquanto o bondinho 28 rangia ao fundo da rua, eu soube que tudo era uma mentira podre. Tudo começou há 2 anos, ou talvez sempre tenha estado lá, a inveja a ferver como um mosto esquecido num barril. A minha meia-irmã, Isabel, era o fantasma da nossa família disfuncional. Filha da segunda mulher do meu pai, uma flamenga louca por fado que ele trouxera de Amsterdão nos anos 80, ela chegara à nossa casa em Sintra com 18 anos, eu com 25, e desde o primeiro dia os seus olhos castanhos me mediam como se eu fosse o prémio que lhe fora negado. O pai morrera cedo, afogado num acidente de barco no Tejo, deixando-me a minha herdeira da Mendes Vinhos, uma empresa modesta mas rentável, com vinhas que subiam as encostas do Douro como veias de terra fértil. Isabel. Ela ficara com as memórias amargas e um diploma em arte inútil de Lisboa. Tu tens tudo, Ana, sussurrava ela nas noites de família, o vinho do Porto a soltar-lhe a língua. Eu só tenho o teu eco. Eu ria, abraçava-a, partilhava o meu teto quando ela perdeu o emprego de guia turística na Torre de Belém. Deixei-a entrar na nossa vida em Cascais, onde João e eu tínhamos construído o nosso ninho, uma vila branca com azulejos azuis, vista para o mar, e um quarto de hóspedes que se tornou o dela por apenas uns meses. João, com a sua paciência de lavrador, achava-a inofensiva, como uma raposa nova. Eu via mais, os olhares que ela lhe lançava quando eu virava as costas, as saias curtas que usava para combater o calor, as piadas sobre como ele era demasiado bom para uma só mulher. Mas o amor é cego, ou talvez eu fosse apenas uma tola a acreditar no sangue que nos unia. Naquela tarde na Rua Augusta, eu ia ao banco para renegociar o empréstimo que nos salvara a vinícola da seca do ano anterior. O ar cheirava a pastéis de nata e a diesel dos autocarros, e o meu telemóvel vibrou com uma mensagem de João: volto cedo, amor. Trago sardinha assada do mercado. Sorri, imaginando no cais de Cais do Sodré, as mangas arregaçadas, a rir com os pescadores. Mas quando entrei no banco, o caixa, um homem de bigode grisalho que me conhecia desde os tempos do pai, hesitou ao ver o meu nome. Senhora Mendes, uma transferência recente. Do seu marido. Para uma conta em nome de Isabel Mendes. O mundo parou. O ar-condicionado zumbiu como um enxame de abelhas furiosas. O quê? A minha voz saiu rouca, como se eu tivesse engolido areias do Algarve. Ele mostrou-me o extrato, 50.000 euros, metade do nosso fundo de emergência, transferidos há uma semana para uma conta partilhada. Isabel. A minha meia-irmã. O meu sangue. Saí do banco aos tropeções, o sol agora um punhal no crânio, e corri para o elétrico que me levaria de volta a Cascais. No caminho, o meu cérebro girava como um tornado. Porquê? Para quê? Mas no fundo, eu sabia. A inveja não é um sentimento, é uma doença que corrói os ossos. Cheguei a casa ao entardecer, o mar de Cascais lambendo a praia como um amante traidor. A vila estava silenciosa, demasiado silenciosa. O carro de João não estava na garagem, mas o de Isabel sim, um Fiat vermelho que eu lhe emprestara quando o dela avariara. Subi as escadas de azulejo, o coração a martelar como o sino da igreja de Santa Maria. A porta do quarto de hóspedes estava entreaberta, e dali veio o som, um gemido baixo, ritmado, como o fado que Isabel cantava nas noites de insônia. Empurrei a porta. Eles estavam lá, nus na cama que eu comprara em Espanha, os lençóis de linho branco agora manchados de suor e traição. João,
de costas para mim, os músculos das costas tensos como cordas de guitarra. Isabel por baixo dele, os cabelos pretos espalhados no travesseiro, os olhos semicerrados de prazer. Mais forte, amor, murmurou ela, e ele obedeceu, alheio ao mundo. Fiquei parada, o ar preso nos pulmões, sentindo o veneno subir pela garganta. Não gritei. Não chorei. Em vez disso, fechei a porta com um clique suave e desci as escadas, as pernas de chumbo, o estômago revirando como o mar em tormenta. Sentei-me na cozinha, as mãos a tremer enquanto servia um copo de vinho tinto da nossa colheita, o Reserva 2018, o que João dissera ser o nosso filho em garrafa. Bebi devagar, sentindo o tanino amargo na língua, e esperei. Esperei que o inferno se revelasse. Horas depois, eles desceram, rindo baixinho, como adolescentes apanhados num erro menor. João parou ao ver-me, o rosto pálido como queijo fresco. Ana. Não é o que pensas. Isabel, ao lado dele, vestida num robe meu, sorriu, um sorriso de vitória, os lábios inchados. Mana, precisamos de falar. É complicado. Complicado. A palavra pairou no ar como fumo de cigarro. Sentei-me à mesa de carvalho, o copo vazio à frente, e olhei para eles. Diz-me, então. Como é que a minha meia-irmã, que eu obriguei como uma filha, acaba na cama do meu marido? E com o nosso dinheiro? João gaguejou, falou de crises, de como Isabel o entendia melhor, de o stress da vinícola. Isabel era o veneno puro, tu és tão perfeita, Ana. A herdeira, a esposa ideal. Eu só queria um bocado da tua vida. Ele ama-me de verdade. E o dinheiro? Era para o nosso futuro. O nosso futuro. As palavras cortaram como navalhas. Levantei-me devagar, sentindo o chão inclinar-se sob os pés. Saiam. Os dois. Agora. Eles obedeceram, João com lágrimas nos olhos, Isabel com um ar de rainha destronada. Mas enquanto eles arrumavam as malas, eu já planeava. Não o divórcio, não os advogados. Algo mais profundo, mais português, a vingança que se cozinha devagar, como um cozido à portuguesa, camada por camada, até que só resta o osso nu. Naquela noite, sozinha na vila vazia, o mar rugia lá fora como um coro de almas penadas. Deitei-me na cama ainda quente do cheiro deles, e chorei pela primeira vez, não por João, mas pela miúda que eu fora, a que confiara no sangue. Mas as lágrimas secaram rápido. Em Portugal, as mulheres como eu não se afundam, emergem, afiadas como o aço de uma navalha de barba. Liguei para o meu advogado em Lisboa ao amanhecer, congela as contas. E prepara os papéis para a vinícola. Mas isso era só o começo. Isabel queria a minha vida. Eu lhe daria, embrulhada em espinhos. Os dias seguintes foram um borrão de reuniões e telefonemas. A vinícola no Douro, com as suas vinhas antigas e o cheiro de terra molhada, tornou-se o meu refúgio. Dirigi para lá sozinha, o rádio a tocar Amália Rodrigues, estrangeira, a canção que falava de corações partidos em terras distantes. O capataz, o velho Manuel, viu a minha cara e não perguntou nada, só me entregou uma tesoura de podar e disse: corta o que não presta, senhora. A terra cura-se sozinha. Cortei uvas podres, sentindo a seiva grudar nas mãos como sangue. Foi aí que o plano nasceu, não num instante de raiva, mas num momento de clareza fria. Isabel não roubara só o meu homem, roubara a minha identidade, a minha família. Ela queria a bênção. Eu lhe daria, mas primeiro, faria com que ela suplicasse por misericórdia. Voltei a Lisboa uma semana depois para o nosso encontro familiar, uma armadilha que marquei por mensagem, fingindo reconciliação. O café da Baixa, com as suas mesas de ferro forjado e o aroma de expresso forte, era neutro o suficiente. João chegou primeiro, desgrenhado, com olheiras de noites mal dormidas num motel de Oeiras. Ana, por favor. Eu errei. Isabel foi um erro. Ergui uma sobrancelha, servindo-lhe um pastel de nata que ele recusou. Erro. Ou o sonho que ela te vendeu. Ele baixou a cabeça, murmurando sobre como ela o fizera sentir vivo de novo. Isabel chegou atrasada, num vestido florido que eu reconhecera do meu armário, ela roubaram na pressa da saída. Sentou-se com graça felina, os olhos brilhando.
Mana, obrigada por isto. Eu sei que dói, mas o amor não se controla. O amor. Rime baixinho, o som ecoando como um sino rachado. Amor. Tu chamas amor a foder o marido da irmã no quarto dela. E o dinheiro, Isabel? Para o nosso futuro. Ela curou, mas contra-atacou. Tu tens tudo. A casa, a empresa, a vida perfeita. Eu só peguei nas sobras. Sobras. A palavra acendeu o fogo. Mas segurei-me, sorvendo o café amargo. Então, o que queres agora? A minha bênção para casares com ele. Para tomares o que é meu. João engasgou-se com o ar, mas Isabela sentiu, os olhos fixos nos meus. Sim. Quero que me abençoes, Ana. Como família. Família. O termo era uma piada cruel. Levantei-me, deixando uma nota na mesa. Tens a minha bênção, mana. Mas vem buscá-la ao Douro. No fim de semana. Sozinha. João fica aqui, ele e eu temos assuntos a resolver. Ela aceitou, o sorriso vitorioso. Mal sabia que o Douro não era só vinhas, era o lugar onde as raízes se entrelaçam e sufocam. Enquanto voltava para Cascais, o sol poente tingindo o Tejo de sangue, eu sentia o peso da vingança assentar nos ombros como uma capa de toureiro. Não seria rápido. Seria lento, psicológico, como o vinho que envelhece em barris escuros. Isabel queria a minha vida. Eu lhe mostraria o quão vazia ela era, pedaço por pedaço. O Douro no outono é um quadro vivo, as vinhas em tons de fogo, o rio serpenteando como uma cobra prateada, e o ar carregado do cheiro de mosto fermentando. Cheguei à Quinta Mendes na sexta-feira ao anoitecer, o jipe a ranger na estrada de cascalho, as luzes da casa principal piscando como olhos acusadores. Manuel esperava-me à porta, o chapéu de palha na mão, o rosto sulcado como a terra que cultivava. Tudo pronto, senhora. Os quartos, o vinho. E o que pediu? Assenti, entregando-lhe uma garrafa de conhaque, o melhor, para selar o pacto silencioso. Ele não perguntava, em Portugal, os segredos são como o fado, cantam-se baixinho, mas cortam fundo. Isabel chegou no sábado de manhã, o Fiat vermelho poeirente da viagem de Lisboa. Desceu com um ar de turista animada, mala de mão na mão, óculos de sol empurrados para o topo da cabeça. Que sítio lindo, Ana! Como é que consegues deixar isto? Abracei-a, sentindo o perfume barato que ela usava, um eco do meu Chanel roubado. É o nosso legado, mana. Vem, mostra-te. Levei-a para o quarto de hóspedes na ala leste, com vista para o rio, as paredes forradas de cortiça e fotos antigas da família, o pai a colher uvas, eu criança com tranças, ela ausente porque a mãe flamenga a mantivera longe até à morte dele. Enquanto ela desfazia a mala, eu preparei o chá na cozinha de pedra, as mãos firmes ao mexer o mel no bolo. O plano era simples, mas letal: isolar, confrontar, quebrar. Nada de violência física, isso era para os fracos. A minha arma seria a verdade, nua e crua, como o granito das encostas. Lembras-te da mãe? Perguntei quando a chamei para a varanda. Ela sentou-se na cadeira de vime, o sol filtrando pelas videiras. Mal. Uma holandesa louca por óleos e fado. Morreu cedo, como o pai. Bebi um gole, sentindo o calor descer pela garganta. Ela odiava-me, Isabel. Dizia ao pai que eu era a portuguesa pura, a que ele amava mais. Tu eras o troféu estrangeiro, mas eu era a raiz. Ela riu, nervosa. E daí? Isso é passado. Mas os seus olhos piscaram, o primeiro sinal de fraqueza. Continuei, a voz baixa como um confessionário. Não é? Tu invejas-me desde o dia em que chegaste a Sintra, com as tuas roupas baratas e o sotaque misto. Eu tinha a casa, o pai, a empresa. Tu tinhas nada. E agora, queres João para preencher o vazio? Ela endireitou-se, o chá intocado. Não é inveja. É justiça. Tu és fria, Ana. Calculista. João precisa de paixão, não de balanças e vinhas. Paixão. A palavra era um manto para a sua luxúria. Levantei-me, caminhando para a borda da varanda, o rio lá embaixo a murmurar segredos. Mostra-me, então. Esta paixão.
Conta-me como o seduziste. Detalhes, mana. Para eu entender. Ela hesitou, mas o vinho que servia a seguir, um tinto encorpado, com notas de cereja negra, soltou-lhe a língua. Falou de noites em que eu viajava para feiras de vinho no Porto, de como João a consolar após uma briga com um namorado fictício, de beijos roubados na cozinha enquanto eu dormia. Ele disse que tu eras como o vinho, previsível. Eu sou o Porto, imprevisível, forte. Ouvi, impassível, sentindo o ódio solidificar como cera. Quando acabou, o sol já se punha, tingindo o céu de púrpura. Agora, a minha bênção, disse eu, tirando do bolso um colar de ouro, o da nossa mãe, que o pai me dera no leito de morte. Pega. É teu. Mas primeiro, jura no rio, jura que amarás João como eu amei, que construirás sobre as minhas ruínas. Ela pegou no colar, os olhos brilhando de ganância, e jurou, a voz ecoando nas encostas. Mas enquanto ela falava, eu via o vazio por trás, uma mulher que roubava porque nada criava, que amava porque doía menos que odiar a si mesma. Naquela noite, jantámos à luz de velas, bacalhau à brás, o prato do pai, preparado por Manuel com ervas frescas do jardim. Conversámos de trivialidades, o fado em Coimbra, os azulejos de Óbidos, as praias de Sagres. Mas debaixo da mesa, as minhas unhas cravavam-se na palma da mão, ancorando a fúria. Depois do jantar, levei-a para a adega antiga, um labirinto de barris escuros e teias de aranha, o ar úmido como uma gruta. Aqui é onde o vinho ganha alma, disse eu, acendendo uma lanterna. E onde as confissões saem puras. Sentei-a num banco de carvalho, servindo-lhe mais vinho, desta vez, um branco leve, mas com uma dose calculada de conhaque no fundo do copo. Confessa, Isabel. O que mais roubaste? Ela riu, o álcool a curar-lhe as bochechas. Só o que merecias perder. Mas à medida que a noite avançava, as palavras fluíram, roubos menores, joias da mãe, contactos de clientes para um negócio próprio que nunca vingara, até mentiras ao pai sobre mim, para o virar contra a filha preferida. Chorei então, lágrimas quentes que a fizeram baixar a guarda. Tu foste sempre a fraca, sussurrei, abraçando-a, mas eu perdoo. Somos sangue. Ela soluçou, o colar apertado no peito, acreditando na redenção. Deixei-a dormir na adega, a porta trancada por fora, para a alma repousar, menti. Sozinha na casa, liguei para João em Cascais. Vem amanhã. Traz as malas. Ela quer-te aqui. A voz dele tremeu. Ana, eu amo-te ainda. Prova-o, respondi, desligando. O plano acelerava, isolar João, fazê-lo escolher, mas com Isabel como testemunha do colapso. Na manhã seguinte, libertei-a, os olhos inchados dela encontrando os meus num pedido silencioso de aprovação. Ele chega hoje, anunciei. A tua bênção completa-se. João apareceu ao meio-dia, o carro alugado coberto de pó da autoestrada. Desceu com uma mala e um buquê de flores silvestres, estevas do Douro, o meu favorito. Abracei-o primeiro, sentindo o corpo dele enrijecer de culpa. Isabela observava da varanda, o sorriso frágil. Bem-vindo à família verdadeira, disse ela, aproximando-se. Mas eu intervim, não. Primeiro, o ritual. Levei-os para o mirador sobre o rio, onde o pai fora cremado, as cinzas espalhadas nas águas, como tradição. Jurem aqui. João, jura que escolhes ela. Isabel, jura que o merece. O vento uivava, carregando o cheiro de terra úmida. João hesitou, os olhos suplicantes para mim. Ana. Jura, gritei, a voz rasgando o ar como um grito de touro. Ele jurou, as palavras engasgadas. Isabel, radiante, repetiu o voto. E então, o golpe, tirei do bolso o extrato bancário, atirando-o ao vento. O dinheiro que roubaste, Isabel. Era para comprar a lealdade dele. Mas ele devolveu-o ontem. Escolheu-me. Mentira. Parcial. João transferira de volta na noite anterior, após uma conversa de 2 horas onde o confrontei com as gravações que fizera, microfones escondidos na vila, capturando as noites deles. Isabel congelou, o colar caindo no chão. Mentira. João baixou a cabeça, confirmando com um aceno. Foi um erro, Isabel. Ana é a minha vida.
Ela virou-se para mim, os olhos flamejantes. Tu armaste isto. Víbora. Rime, o som e quando no vale. Não, mana. Tu armaste. Eu só revelei. Ela correu para o carro, as lágrimas misturando-se com o pó, mas eu sabia, o veneno estava plantado. A dúvida, a solidão, os verdadeiros assassinos. Naquela tarde, enquanto João e eu caminhávamos pelas vinhas, mão na mão pela primeira vez em meses, senti o alívio misturado com vazio. Perdoas-me? Perguntou ele. Não, respondi honestamente. Mas uso-te. A vingança não parava aí. Isabel fugira, mas voltaria, por orgulho, por ódio. E quando o fizesse, o Douro seria o palco do ato final. Os meses de inverno no Douro são impiedosos, o rio incha com chuvas do norte, as vinhas despem-se nuas como ossos, e o vento corta como navalhas afiadas em lamego. João e eu voltámos a uma rotina frágil, como um barril remendado que ainda vaza. Ele dormia no quarto de hóspedes, eu na cama principal, e as noites eram preenchidas pelo som distante de lobos, ou talvez fossem só os ecos da minha raiva. Damos tempo ao tempo, dizia ele, servindo-me o pequeno almoço com ovos mexidos e broa de milho. Eu assentia, mas por dentro, o plano fervia, Isabel não desaparecera. Mensagens esporádicas chegavam ao meu telemóvel, tu vencerás sempre, mana. Mas eu luto sujo. Ignorava-as, deixando-a marinar no seu próprio fel. Em janeiro, o frio apertou, e convidei-a para o enterro da tia-avó Emília, a última raiz da família Mendes, cuja missa seria na sede Lamego. Vem. Por respeito, escrevi. Ela respondeu rápido, só se ele não estiver. Ele não vai. Mentira, claro. João ficaria em casa, mas eu plantara a semente. No dia, o céu era de chumbo, a procissão serpenteante pelas ruas íngremes, velas tremulando contra o vento. Isabel apareceu de preto, o rosto magro, os olhos fundos como poços. Abraçámo-nos na igreja, o incenso grosso no ar, o padre a entoar salmos sobre perdão. Sinto a falta dela, murmurou ela, apertando o terço que eu lhe dera na infância. Senti o cheiro de álcool no hálito dela, o uísque barato, não o nosso vinho. Depois da missa, no cemitério de granito, onde as campas se amontoavam como dentes velhos, ficámos sozinhas junto à sepultura aberta. Tu ganhas sempre, Ana, disse ela, a voz rouca. A herança, o homem, a terra. Atirei uma rosa na terra úmida. Não ganho. Sofro. Como tu. Ela riu, amarga. Sofres. Tu és de ferro. Eu quebrei. Ali, sob o céu que ameaçava chuva, ela confessou mais. O namorado antes de João fora um golpe, um ladrão que a deixara falida em Faro, o emprego perdido por roubar gorjetas, a inveja que a consumia desde os 10 anos, vendo fotos minhas com o pai em revistas de vinhos. Ouvi, a chuva começando a cair em gotas grossas. Então, por que ele? Por que o meu? Ela encolheu os ombros, a água escorrendo pelo rosto. Porque doía-te. E eu queria doer. O confessionário improvisado funcionou, ela chorou, eu segurei-a, e no carro de regresso a Lisboa, partilhámos um silêncio cúmplice. Mas era ilusão. Deixei-a no chiado, prometendo conversas futuras, e dirigi para Cascais com o coração acelerado. O próximo passo, envenenar a sua esperança de redenção. Fevereiro trouxe o carnaval, e com ele, a loucura de Torres Vedras, mascaradas, desfiles, o cheiro de filhós fritas no ar. Convidei Isabel para a nossa vila, vem como família. Máscaras para todos. Ela aceitou, faminta por normalidade. João preparou o jantar, cataplana de marisco, o vapor subindo como fantasmas, e vestimos-nos de arlequins, eu de vermelho sangue, ela de preto noite, ele de palhaço triste. Rimos, bebemos, dançámos ao som de marchas populares no rádio. Somos nós outra vez, disse ela, abraçando-me na cozinha, o vinho soltando-lhe as inibições. Mas à meia-noite, quando João adormeceu no sofá, levei-a para o terraço, o mar de Cascais negro como tinta. Quero-te de volta na minha vida, menti, passando-lhe um copo de porto. Mas preciso de saber, amas o mesmo? Ela hesitou, os olhos vidrados. Amo o que ele representa. A tua queda. O golpe.
Rime, o som cortante. E se disser que ele nunca te amou? Que era pena, não paixão. Mostrei-lhe as mensagens dele no telemóvel, as que eu plantara, fingindo serem dele. Foi um erro, Isabel. Volta para a tua vida. Ela leu, o rosto desmoronando como cera derretida. Mentiras. Ele disse que me amava. Amava a ideia. Como tu amas a minha sombra. Ela atirou o copo ao mar, o vidro estilhaçando nas rochas abaixo. Tu és um monstro, Ana. Correu para dentro, acordando João com gritos. Ele, confuso, defendeu-me, foi só vinho a falar. Mas o dano estava feito, ela partiu de madrugada, deixando uma nota, acabou. Mas tu pagarás. Pagar? Eu já pagava, todas as noites, revivendo a imagem deles na cama. Mas o sofrimento dela era o meu bálsamo. Março trouxe a poda das vinhas, e com ela, a solidão. João e eu tentámos reconstruir, noites de sexo mecânico, conversas sobre o futuro da empresa. Divorciamo-nos limpo, propus uma noite, os lençóis embolados. Ele recusou, quer lutar por nós. Lutar. A palavra era irônica. Enquanto isso, Isabel sumira, sem mensagens, sem chamadas. Investiguei discretamente, através de um contacto no Porto, soube que ela se mudara para o Alentejo, trabalhando num bar de Rua Dalce perto de Évora, servindo cervejas a camionistas. Está mal, disse o informador. Bebe demasiado. Fala de suicídio. O remorso picou, mas esmaguei-o. Ela escolhera o caminho. Em abril, o Festival de Vinhos em Vila Real aproximava-se, e enviei-lhe um convite anónimo, bênção final. Quinta Mendes. Vem sozinha. Ela veio, magra como um junco, o carro alugado rangendo na entrada. Encontrei-a na cozinha, servindo-lhe água, pura, desta vez. Porquê? Perguntou, os olhos vermelhos. Quero acabar isto. Tu queres a bênção? Tens. Mas primeiro, devolve o que roubaste. Ela riu, histérica. O quê? Teu marido. Ele é teu de novo. Não. A tua alma. Levei-a para o escritório do pai, as paredes forradas de diplomas e fotos. Mostrei-lhe o testamento revisto, a parte dela, uma pequena herança que o pai deixara, fora doada a uma associação de mulheres vítimas de traição em Lisboa. Tu és família, mas envenenada. Isto cura. Ela gritou, as unhas cravando na mesa. Ladra. Eu mato-te. Mas eu estava preparada. Manuel entrara, silencioso como uma sombra, e chamou a polícia local por perturbação. Quando os agentes a levaram, algemada, a maquiagem borrada, ela olhou para mim, isto não acaba. Não acabava. Naquela noite, sozinha com João, confessei tudo, o plano, as mentiras, a frieza. Ele empalideceu. Tu a destruíste. Não. Ela se destruiu. Ele partiu dias depois, incapaz de viver com a mulher que eu me tornara. Sozinha na vila, o mar rugindo, senti o vazio, não vitória, mas um buraco negro. Isabel estava na cadeia por tentativa de agressão, mas o seu ódio ecoava. E eu? Eu esperava o próximo ato, porque em Portugal, as tragédias familiares não morrem, elas fermentam. O verão regressou ao Douro com fúria, o sol escaldante transformando as vinhas em fornalhas de ouro líquido. A Quinta Mendes prosperava sem número mim, Manuel gerira a colheita com mãos firmes, mas eu vagueava como um fantasma pela vila em Cascais, as noites preenchidas por sonhos onde Isabel e João se fundiam num monstro de duas cabeças. O divórcio fora assinado em maio, num escritório cinzento de Lisboa, João assinando com mãos trêmulas, murmurando perdão, como um mantra. Não há perdão, respondi, saindo com a metade da empresa intacta. Mas a vitória era oca, o meu reflexo no espelho mostrava uma mulher oca, os olhos fundos como os de Isabel no cemitério. Em julho, a carta chegou, papel barato, céu do Alentejo. Sai da cadeia em agosto. Quer falar. Sem truques. Pelo pai. O coração acelerou, medo. Excitação. Marquei o encontro num café neutro em Évora, a cidade branca com os seus templos romanos e o cheiro de cortiça queimada. Cheguei cedo, vestida de linho simples,
o cabelo preso num coque severo. Ela entrou meia hora atrasada, bronzeada pelo sol alentejano, mas marcada, cicatrizes finas nos pulsos, o sorriso forçado. Mana, disse, sentando-se. Pedi 2 cafés, pretos, sem açúcar. Fala, ordenei, a voz neutra como o mármore da mesa. Ela mexeu o copo, os dedos finos. Eu errei. Tudo. O João, o dinheiro, a inveja. A cadeia. Curou-me. Li livros, fiz terapia. Quero a tua bênção de verdade. Para recomeçar. Rime, o som seco. Recomeçar. Como? Voltando para roubar outro marido. Ela baixou os olhos, lágrimas pingando na mesa. Não. Quero trabalhar contigo. Na vinícola. Como expiação. Expiação. A palavra era bíblica, inadequada para nós, filhas de um ateu que amava mais o vinho que Deus. Ouvi o seu plano, voltar ao Douro, aprender o ofício, reconstruir a família. Pelo pai. Ele diria para perdoarmos. O pai, que morrera afogado por imprudência, não perdoara a mãe flamenga pela infidelidade. Mas eu senti a teia apertar. Prova, disse. Vem à vindima em setembro. Trabalha. Se sobreviveres, tens a bênção. Ela assentiu, o alívio inundando o rosto. Abracei-a ao sair, sentindo os ossos dela sob a pele fina. Bem-vinda de volta, mana. Mas por dentro, o demónio sussurrava, usa-a, quebra-a de vez. As semanas passaram em preparação. Contratei advogados para monitorizar os seus movimentos, paranoia. Sobrevivência. João, agora em Lisboa com uma nova namorada, uma corretora de arte, soube por amigos, ligou uma vez, cuidado com ela, Ana. O ódio não morre. Desliguei sem responder. Em agosto, Isabel mudou-se para uma cabana na Quinta, o quarto de hóspedes arrumado por Manuel com desconfiança. Ela trabalhava duro, podava as Don, colhia uvas com as mãos sangrando de espinhos, bebia água em vez de vinho. Estou a mudar, dizia nas noites à mesa, os três, eu, ela, Manuel, partilhando ensopado de borrego. Mas eu via as fissuras, os olhares furtivos para o telemóvel, as noites em que saía para passear pelo rio. Em setembro, a vindima explodiu em caos organizado, cestos cheios, prensas rangendo, o ar doce de mosto. Isabel brilhava, rindo com os trabalhadores alentejanos que trouxera como reforço, tipos rudes, mas leais. Vês? Eu pertenço aqui, disse-me uma tarde, as mãos roxas de sumo. Assenti, mas plantar a armadilha, um barril, especial, rotulado como reserva familiar, mas misturado com um laxante forte, inodoro. Bebe, para celebrar, ofereci no fim do dia. Ela bebeu, e na noite, o inferno, correndo para a latrina, vômitos, diarreia que a deixou fraca como um recém-nascido. Envenenaste-me, acusou na manhã seguinte, pálida na cama. Neguei, inocente, deve ser o calor, descansa. Mas o golpe psicológico acertou, ela duvidou de si, do seu corpo traidor. Dias depois, confessou a Manuel, que me contara, um segredo, eu dormi com um dos trabalhadores. Para me sentir viva. O ciclo repetia-se. Confrontou-a, porquê? Aqui, na minha casa. Ela chorou, porque tu me fazes sentir nada. Como se eu fosse ar. O outono trouxe chuvas, e com elas, a colheita fermentada. Isabel recuperou, mas o brilho morrera. Dá-me a bênção, Ana. Eu mereço. Na varanda uma noite, o rio inchado, entreguei-lhe o envelope, o testamento revertido, devolvendo-lhe a herança. Tens. Mas vai. Esta terra não é para almas partidas. Ela pegou, os olhos confusos. Que? Eu pensei. Pensaste que eu te perdoava? Nunca. Mas libero-te. Vai, viva a tua miséria no outro lado. Ela partiu no dia seguinte, o Fiat carregado, deixando um bilhete, obrigada pela lição. Agora, eu tomo a tua vida de verdade. A ameaça pairou como névoa. Naquele inverno, sozinha na quinta, comecei a receber chamadas anónimas, respirações pesadas, cliques de telefone.
João ligou alarmado. Ela está em Lisboa. Diz que vai expor-te. As gravações, os planos. Ri-me, deixa. Mas o medo rastejava. Em dezembro, o Natal aproximava-se, e um pacote chegou, fotos minhas com João, alteradas para parecerem obscenas, enviadas para clientes da vinícola. O boicote começou, encomendas canceladas, rumores de a viúva louca do Douro. Confrontei-a por telefone, para, Isabel. Acaba isto. A voz dela era gelo, tu acabaste-me. Agora, eu acabo-te. O jogo elevava-se, não mais psicologia sutil, mas guerra aberta. Contratei um detetive, um ex-polícia de Setúbal, discreto como a noite. Ela está com um tipo perigoso, um ex-recluso de Évora. Planeiam algo grande. O coração gelou. Em janeiro, durante a queima das fitas no Porto, não, espere, era a epifania, decidi contra-atacar. Marquei um encontro final, na sede de Lisboa. Neutral. Pela família. Ela veio, flanqueada pelo homem, alto, tatuado, olhos de predador. Este é o meu novo João, disse ela, o braço dele possessivo. Sentei-me no banco de pedra, o cheiro de cera de vela no ar. Queres a minha bênção? Tens. Casei-me ontem. Com um homem que me ama de verdade. Mentira. Não. Casara-me com o detetive, num cartório rápido, para proteção legal. Mostrei o anel, simples ouro. O rosto dela desmoronou. Traição final. O homem rosnou, mas o detetive, agora meu marido, interveio, toca e chama os guardas. Ela fugiu, aos gritos, o eco na catedral como um hino profano. Mas o dano? Recuperável. A vinícola renasceu na primavera, com novos clientes atraídos pelo escândalo, o vinho da vingança, apelidaram. Isabel sumiu, rumores de um acidente no Alentejo, carro capotado, ela viva mas aleijada. Culpa? Um pouco. Mas justiça, sim. A primavera de 2025 no Douro é um renascimento traiçoeiro, flores desabrocham nas vinhas, mas as raízes ainda sangram da poda. O meu casamento, com o detetive, Ricardo, um homem de 45 anos com cicatrizes de tiroteios passados, era uma aliança de conveniência, selada com contratos e não com beijos. Não te amo, disse-lhe na nossa primeira noite na vila de Cascais, o mar calmo lá fora. Ele riu, servindo gin tónico, nem eu. Mas protejo o que é meu. E protegia, câmaras na quinta, alarmes no telemóvel, um revólver no cofre. Isabel era o fantasma, eu, a caçadora. Em abril, as notícias chegaram. Ela sobrevivera ao acidente, mas com a perna esquerda partida, vivendo num apartamento subsídio em Beja com o ex-recluso, agora namorado, um tipo chamado Vasco, com cadastro por assalto. O detetive infiltrou um contacto, ela planeia processar-te. Por difamação, assédio. Tem provas falsas. Provas. Rime, mas o estômago revirou. Reuni os meus, gravações antigas, extratos bancários, testemunhas de Manuel. Deixa vir, disse a Ricardo. Mas no fundo, o cansaço pesava, quantas camadas de ódio antes de nos consumirmos. Maio trouxe o Festival de Vinhos em Lisboa, e eu brilhei, discursos na baixa, taças erguidas ao sol, o Tejo testemunha. Isabel apareceu na multidão, manquitando com muletas, o rosto pálido sob o chapéu. Aproximou-se durante o cocktail, o copo de água na mão trêmula. Parabéns, mana. Pelo felizes para sempre. O sarcasmo gotejava. Sorri, erguendo a taça, obrigada. E tu? O Vasco é fiel. Ela curou, os olhos dardejante para Ricardo, que vigiava de longe. Melhor que o teu João. Ele não trai. Trai. A ferida antiga abriu. Então, por que aqui? Para aplaudir. Ela aproximou-se, o hálito de mentol. Para avisar. O processo vem. Perderás tudo, a quinta, a reputação. E a benção. Eu tomo a do teu cadáver. O detetive interveio, o braço firme no meu. Vai-te embora, senhora. Ela riu, manquitando para longe, mas o veneno ficara. Naquela noite, no hotel do Chiado,
Ricardo e eu fizemos amor pela primeira vez, não por paixão, mas por alívio, os corpos colidindo como ondas contra rochas. O processo começou em junho, no Tribunal de Lisboa, um edifício de azulejos frios e ecos de justiça. Isabel, de cadeira de rodas agora, testemunhou com lágrimas ensaiadas. Ana orquestrou a minha ruína. Gravações falsas, veneno na comida, mentiras para me prender. O advogado dela, um tubarão de Faro, apresentou provas, e-mails falsos, fotos manipuladas. Eu contra-ataquei calmamente, do estrado. Ela roubou o meu marido, o meu dinheiro, a minha confiança. Eu defendi-me. O juiz, uma mulher de Évora com olhos de basalto, ouviu tudo. Testemunhas desfilaram, Manuel jurando pela Bíblia camponesa, João, convocado, admitindo a traição, Isabel seduziu-me. Ana descobriu. O tribunal cheirava a papel velho e suor. Isabel chorava, mas eu via o cálculo nos olhos. No intervalo, no corredor de mármore, ela sussurrou ao passar, eu ganho. E depois, o Vasco cuida do resto. O resto. Ameaça velada. Ricardo apertou-me a mão, temos plano B. O verdito veio em julho, absolvição total, mais uma ordem de afastamento. Isabel gritou no tribunal, a cadeira tombando, Vasco arrastando-a para fora como lixo. Monstro, berrou ela. Saí com a cabeça erguida, mas o peito apertado, vitória, mas a que custo? Agosto foi calmaria falsa. A vinícola floresceu, exportações para o Brasil e França, o vinho menos agora sinónimo de resiliência. Ricardo e eu tornámo-nos algo mais, conversas à noite sobre os seus casos passados, as minhas noites de insônia. Amas-me? Perguntou ele uma manhã, o sol filtrando pelas persianas. Aprendo, respondi, beijando-o. Mas Isabel não parava. Cartas anónimas, a bênção vem. Prepara o funeral. O detetive rastreou, Beja, um bar sombrio onde Vasco traficava. Ela está grávida, revelou ele. Do Vasco. Planeia usar isso contra ti, a tia cruel que destruiu a família. O choque gelou. Grávida. Sangue novo no ciclo. Em setembro, enviei uma mensagem, parabéns. Quero conhecer o bebê. Na quinta. Paz. Ela veio, sozinha, a barriga inchada sob o vestido solto, o rosto suavizado pela gravidez. Encontrei-a na varanda, servindo chá de camomila. Por que agora? Perguntou, desconfiada. Pelo sangue. O bebê é Mendes. Merece raízes. Ela tocou a barriga, os olhos suavizando. Não confio em ti. Nem eu em mim, confessei. Falámos horas, da infância partilhada, das ausências do pai, da mãe flamenga que a marcara com histórias de traição. Eu odiava-te porque eras livre, admitiu. Tu odiavas porque eras prisioneira, respondi. Ofereci-lhe um quarto permanente, ajuda médica, uma parte da vindima para ela gerir. A bênção, Isabel. Deixa o passado. Ela chorou, aceitando. Mas Ricardo avisou, vigi. E bem, na primeira semana, encontrei o telemóvel dela escondido, mensagens para Vasco, dentro. Rouba os documentos. Acaba com ela. O coração partiu, de novo. Confrontação na cozinha, ao amanhecer, traição final. Ela negou, mas os olhos traíram. Chamei a polícia, Vasco foi preso no portão, com papéis falsos. Isabel, em pânico, caiu de joelhos, pelo bebê. Por favor. Hesitei. O detetive, marido, disse, deixa ir. Deixei, vai. Mas o bebê? Eu cuido, se quiseres. Ela fugiu, sem olhar para trás. Dias depois, um envelope, procuração para adoção. Para ti. A bênção invertida. O choro veio então, solitário na adega, o mosto borbulhando como lágrimas. Outono trouxe o bebê, uma menina, nascida em outubro no hospital de Beja. Isabel assinou os papéis, desaparecendo para o norte, rumores de um convento em Braga. Ricardo e eu batizámo-a Sofia, pela avó, na igreja de Lamego. Família nova, disse ele, segurando-a. Mas o passado sussurrava.
O inverno de 2025 no Douro é um manto de geada, as vinhas adormecidas, o rio congelado em cristais finos, e o silêncio que amplifica os fantasmas. Sofia crescia na quinta, os seus olhos, castanhos como os de Isabel, fixando-se em mim com confiança inocente. Ricardo tornara-se pai improvável, trocando o revólver por berços, as noites de vigília por canções de embalar. Somos inteiros agora, murmurava ele, embalando-a junto à lareira. Eu sorria, mas o sono fugia, sonhos onde Isabel regressava, não como inimiga, mas como espelho quebrado, pedindo que eu roubara, a criança, a paz. Em dezembro, o Natal iluminou a quinta com luzes piscantes e o cheiro de rabanadas fritas. Convidei João, por Sofia, pela cicatriz que unia. Ele veio, grisalho, a nova namorada ausente. És feliz? Perguntou, segurando a bebé. Aprendo, respondi, e quando as minhas palavras para Ricardo. Falámos da traição como de uma doença curada, ela destruiu-nos, mas reconstruiu-me, disse ele. Partiu com um abraço, o perdão pairando como neve. Mas Isabel não esquecera. Em janeiro, durante a festa dos reis em Vila Real, uma carta chegou, caligrafia trêmula, selo de Braga. Eu vi-o batizado nas redes. A minha filha. A tua bênção roubo-a de volta. Volta ao convento, mas o Vasco saiu. Cuidado. O pavor gelou. Ricardo reforçou a segurança, grades nas janelas, um cão pastor na quinta. Ela não toca nela, jurei, embalando Sofia ao peito. Fevereiro trouxe tormenta, chuvas que transformavam o Douro num dilúvio bíblico. Numa noite de vento uivante, o telefone tocou, número desconhecido. Ana, a voz dela, rouca como cascalho. Dá-me a Sofia. É sangue meu. O coração parou. Não. Ela é minha. Risada baixa. Então, eu venho buscar. Desliguei, chamando Ricardo. Horas depois, sirenes, intruso no portão, Vasco, bêbado, com uma faca enferrujada. Prenderam-no de novo, mas Isabel sumira. Dias de ansiedade, patrulhas, insônias, Sofia chorando como se sentisse o mal. Em março, o detetive rastreou-a, um motel barato no Porto, sob nome falso. Vai falar com ela. Acaba isto, disse Ricardo. Dirigi sozinha, o jipe cortando a autoestrada sob chuva torrencial. O motel cheirava a mofo e desespero, ela abriu a porta de robe poído, o quarto bagunçado com garrafas vazias. Entra, mana. A última conversa. Sentei-me na cama rangente, o abajur fraco iluminando o seu rosto, envelhecido, marcado por linhas de ódio. Porquê, Isabel? Tens o Vasco, a liberdade. Porquê a Sofia? Ela acendeu um cigarro, o fumo dançando como fantasmas. Porque tu tomas tudo. Desde o pai. A empresa, o amor, agora a minha filha. A bênção que pedi era paz. Tu deste-me guerra. Lágrimas escorreram, misturando-se com cinza. Eu nasci para ser a sombra. Mas as sombras engolem a luz. Ouvi, o peito apertado. Pela primeira vez, vi não a víbora, mas a mulher quebrada, produto do mesmo pai ausente, da mesma herança amaldiçoada. Vem connosco, ofereci. Seja tia. Mãe, se quiseres. Acaba o ciclo. Ela riu, amarga. Tarde. Eu quebrei-o. O Vasco. Ele me usa. Como eu usei o João. Apagou o cigarro, os olhos fixos nos meus. Dá-me a bênção, Ana. Diz que me perdoas. Hesitei, o quarto fechando-se como uma adega escura. Perdoo-te. Mas perdoa-te a ti. Abracei-a, sentindo o corpo magro tremer. Ela soluçou, o som primal como fado. Eu amo-te, mana. Sempre amei. O ódio era amor torcido. Ficámos assim horas, até o amanhecer filtrar pela janela suja. Quando parti, deixei dinheiro, um cartão para terapia, e um frasco de vinho, o reserva, puro. Bebe devagar. Cura. Regressei ao Douro mudada, o peso aliviara, não todo, mas o suficiente. Isabel ligou dias depois, estou no convento. Para sempre.
Cuida dela. O silêncio que se seguiu foi paz. Sofia engatinhou na primavera, as mãozinhas agarrando uvas falsas de pano. Ricardo e eu casámos de verdade em maio, na igreja de Santa Maria de Feira, com Manuel como padrinho e João como convidado, um círculo fechado. A vinícola floresceu, exportações para o mundo, o vinho Mendes agora lenda de redenção. Isabel. Visitas esporádicas ao convento, conversas sussurradas através de grades, ela freira agora, os olhos serenos. A bênção veio, disse uma vez, tocando a mão de Sofia através da cerca. Do inferno ao céu. E eu? Aos 43, de pé no mirador, o rio Tejo ao longe na memória, sinto o ciclo quebrado. A traição forjou-me, a vingança limpou-me, o perdão libertou-me. Em Portugal, as mulheres como nós não morrem, renascem, vinhas fortes após a poda. E se o ódio voltar? Eu estarei pronta, com uma taça na mão, e um coração inteiro.